Talvez, será que foi na festa? Não? Thank you.
para lá embaixo, depois eu. Vou no outro. Porque tem um raio-x aí, né? Ele falou que dá pra fazer tudo lá. Aí a gente vê o tempo de espera e você sobe. Senão você vai ficar andando pra lá e pra cá. Thank you.
vim, Davi. Okay.
filha. Pode te alugar.